Amanhã é o último dia para fazer uma fezinha na quina de São João. Em 2024, o prêmio está avaliado em 220 milhões de reais. E o que você faria com tanto dinheiro assim? A chuva não atrapalhou quem quis apostar na quina de São João logo cedo. Nesta sexta-feira, em Governador Valadares, a aposta é especial e não acumula, garantindo ao ganhador uma bolada de 220 milhões de reais. Nesta lotérica, várias pessoas vieram fazer as apostas. E a pergunta que fica é, o que fazer com tanto dinheiro? Rapaz, no momento agora, a gente não sabe dizer nada, né? A gente ganhar, a gente tem que caçar, a gente aplicar ele. Primeiro é defender meu lado, da melhor maneira possível. E ajudar um monte de gente também. Pessoas às quais eu gosto, né? Só isso. Que é difícil de eu falar agora, mas... eu acho que você tem que pensar e repensar, entendeu? Para não fazer besteira. Este é o maior valor da quina pago até hoje. E o prêmio pode aumentar até amanhã, quando, às 19 horas, termina o prazo para fazer as apostas. Mas antes de sonhar com a bolada, a primeira coisa a se fazer é conhecer a aposta. A quina de São João, ela é uma loteria especial. Então ela não acumula, sai de qualquer jeito. Se ninguém acertar as 5 dezenas, ela paga para quem acertar as 4. Normalmente, no histórico da quina de São João, alguém leva o prêmio máximo com 5 dezenas. O valor do prêmio enche os olhos dos apostadores. É somente com R$ 2,50 que dá para fazer uma aposta simples e concorrer ao prêmio de 220 milhões de reais. O prêmio que pode mudar a vida de uma pessoa. Uma das opções que aumentam as chances de ganhar, de acordo com Marcelo, é participar de um bolão, comprando uma ou mais cotas entre amigos ou organizados pelas lotéricas. A diferença é que no bolão, o prêmio total é dividido entre os participantes. No bolão, você vai participar com jogos com mais dezenas, pagando o valor menor. No entanto, se der prêmio, você vai dividir o prêmio para a quantidade de cotas que tem naquele bolão. Mas, ao contrário do que muitos pensam, a probabilidade do jogo maior é sempre com mais dezenas. Então, enquanto um jogo simples da quina, a chance de acerto é de 1,24 milhões, no jogo com 15 dezenas, que é a capacidade máxima, a chance cai para 1 em 8 mil. Então, vários clientes, vários apostadores preferem participar dos bolões, aumentando assim a probabilidade de acerto das 5 dezenas entre as 80.